Olá, boa noite. Ainda estou aqui nos voleiros. Neste momento é quase, eu não sei, acho que são 11h30 e já fecharam. Portanto, acho que deve fechar às 9h, não sei bem. Olha, e vocês sabem onde é que eu estou? Estou aqui ao pé do Lux, mano. Aqui é a famosa discoteca do Lux. Será que eles me vão deixar entrar assim, opa, assim como eu estou, assim com os meus cornos? Eu vou fazer o teste, a ver se eles me deixarem entrar assim com os cornos. Eu depois digo que é assim, eu se calhar não posso andar ali a filmar ao pé do segurança. Mas eu basicamente eu vou perguntar ao segurança se posso entrar com os cornos. Ok? E eu depois então depois eu vou dizer alguma coisa. Então vá, beijinhos, bye bye, boa noite, fiquem bem. Olha, mas é sério, venham ver isto para durante a noite, que isto durante a noite também é muito agradável. Ah, mas tragam à noitinha, tragam um casaquinho, porque já faz, apesar de estar numa curta, já está a fazer um bocadinho fresquinho, tá bom? E pronto, e é assim, mas se calhar é melhor, eu não sei a que horas é que é, mas isto acho que às 9 horas, acho que às 9 horas fecha tudo, não sei se às 9 horas fecha, acho que sim. Ou é às 9 ou é às 10 horas, mas é assim, o barco mais fixe é mesmo, é o Sagres. Bye bye, beijinhos e boa noite. Tchau, tchau.